Estamos de volta novamente. Eu sou o Júlio César, sou mestrando suspeito da oficina de capoeira do projeto Estrela da Manhã. Não podemos sair de casa ainda. Vamos continuar com a capoeira fazendo as nossas movimentações por aqui. Não saia de casa. Se tiver que sair, use máscara. Hoje a aula vai ser dessa forma, sem muita pressa. Vamos começar com alongamento. Desse jeito, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Levemente, desse jeito, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora, a gente vai alongar dessa forma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Relaxa, abraça o braço. Novamente, o outro lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A base da capoeira é a ginga. Então, todas as aulas que puder fazer a ginga, faça dessa forma. Perna na frente, a ponta do pé virado e a ponta do pé atrás, desse jeito. Mão na frente, assim, protegendo, sempre. Troca, ó. 1, de novo, 2, trocou, 3, trocou, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora sem muita pressa, dessa forma, ó. 1, 2, 3, olha, tá? 4, de novo, 5, do outro lado, 6. Agora na posição de ginga, vamos fazer o desprezo dessa forma, ó. 1, gingou. 2, gingou novamente, tá? Dessa forma. 3, gingou. 4, gingou outro lado, tá? 5 e 6. Sem muita pressa, a posição de ginga, novamente, a mão vai fazer essa forma, ó, na frente, ok? Assim, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Continua a ginga, vamos fazer outra proteção, assim, ó. 1, ginga e defesa. 2, novamente. 3, gingou para o outro lado. 4, gingou novamente. 5, 6, 7, 8, gingou. 9, gingou, 10. Posição de ginga, gingou, ponteira. 1, ginga novamente. 2, gingou. 3, mais uma vez. 4, fazer os movimentos, ginga. Outra sequência da capoeira e movimento de ataque. Grande abraço a todos, fiquem em casa, até a próxima aula.